had me at a low. Cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can write out of the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Someday. So call me anytime that you need a favor. Call me anytime.
take you anywhere, somewhere. We won't be scared. You will see me flying high, staring into your blue eyes. We don't need nobody else. I got you, and you got me too. Bom dia, gente! Começando esse vlog por aqui, tem uma cabecinha aqui. Domingão de Páscoa por aqui. Gente, o ângulo tá ruim porque meu braço é curto e eu tive que pegar alguém no colo pra começar o vlog. Tá um domingão bem lindo, um sol bem gostoso. Depois eu vou mostrar um pouquinho da rua pra vocês. E eu tô preparando algumas coisinhas pro almoço, a gente vai receber visita. Mostrei pra vocês aí como foi um pedacinho da nossa sexta-feira santa, né? Do nosso almoço, eu fiz uma moqueca, fiz uns peixinhos empanados ali. Foi bem simples, mas tava muito gostoso. E tô voltando agora no domingo pra mostrar pra vocês um pouquinho de como vai ser a nossa Páscoa. Vamos com a gente? Vamos, Lu! Gigi quer dar um oi. Vem cá, então. Oi. Então, bom dia. Bom dia. Começou o cartão de ovos. Qual é a pista 1? Eu vou lançando os pista 1. Vamos começar? Acho que falta... Não vai conseguir. Achou então? Achei. Tinha Nossa. Até um bebê. Tinha até um bebê junto. O Malu achou uma diversão a caçar os ovos. Mostra, mana, mostra. Okay. Vamos começar pelo ovo. Esse é o ovo rumo ao tesouro perdido. Depois a gente vê. Acho que esse aí tem alguma coisinha dentro. Talvez
Vamos ver aqui. É uma caixinha do... do Netunes. Tá? Lune... ovo explosivo? Pois é. Como é que será um ovo explosivo? Eu abro agora? Ah, melhor tomar café antes. Então, né? Vamos tomar cafezinho antes? Vamos fazer certinho? Tá. Por mais que na Páscoa a mãe deixe tu comer antes o doce, vamos fazer certinho? Vamos. Esse aí ele deixou lá na casa da Valane. Não, na casa da Valane. Uhum, tô rápida, filha. Olha, tô feliz Páscoa. Feliz Páscoa. Gigi, de vovó e do coelho. Do coelho. Tem até umas orelhinhas, ó. Para... para... o que tá escrito aqui? Cofrinho. Cofrinho. Ah, tá. Já entendi. Entendeu? Entendi. Para cofrinho. Cofrinho. Legal. Mais um EVA. É, só pra dar um volume. Só pra dar um volume. Nossa! As tartuguitas com o avó, mas é uma vaquinha. As tartuguitas. Não. Tem Nutella. Ah, e o potão. Um potão de Nutella, essa avó. Vou te contar. Eu vou agradecer ela pelo WhatsApp. Mas... nossa, ela encheu um monte. Esses aqui tem mais. Vamos ver. Ai, esses aqui... ai, nem sabia bom. Que existia isso aqui. Ah, eu já comi. Eu acho que teu pai já me deu um desse. Ai, que legal. Tem muita coisa nessa cesta. Som de valsa. Pirulito. Tá, precisa tirar tudo, filha. Ah, eu vou tirar tudo, né? Depois bota de volta arrumadinho pra ti. E a última aqui, que é sacola. Malu, lá dentro. A Malu quer pegar. Ai, que sonho. Chocolate. Não pode roubar. Eu queria tanto essa caixa. Deixa aqui a última. Ai, tem um jogo, um troço? Tem um jogo. Um jogo? Igual o da Hot Wheels que uma vez eu comprei. Não tem mais nada. É isso aí? Adorou tua Páscoa? Ficou feliz? Mas caiu todo. Agora bora tomar café e continuar o dia? Sim. Daí eu como chocolate. Tá. Oi, gente. Oi. Dá oi, Malu. Oi, pessoal. Enfim, começando esse vlog aqui com vocês, né? Eu tentei começar o vlog hoje de manhã, eu fiz uma abertura, eu mostrei um pouquinho do início do almoço, nosso almoço de Páscoa. Só que a blogueirinha aqui, aprendiz, iniciante, esqueci completamente de gravar o resto do dia. A gente recebeu visita, minha sogra, minha cunhada vieram, agora de tarde a minha comadre veio e... eu acho que independente do nosso propósito aqui no YouTube, né, da meta que a gente tem, do propósito que a gente tem, né, os momentos em família são os mais importantes, então eu curti o meu domingo de Páscoa realmente em família e terminei esquecendo de continuar. Então agora de noite... foi muito legal. Então agora de noite eu me sentei, enfim, parei agora e eu pensei, ah, o que eu vou fazer? Ah, vou editar o vídeo, disse, mas que vídeo? Então vocês vão ficaram, né, agora eu vou usar esse como encerramento, então vocês ficaram com a receita da moqueca, as receitinhas que eu fiz na nossa sexta-feira santa, que estavam bem gostosas também, tava uma delícia, e a caça aos ovos, um pedacinho da caça aos ovos da Gigi, né, que a gente faz aqui em casa. E mesmo a Gigi tendo conhecimento, né, da ressurreição, da morte, da ressurreição de Cristo, nós fazemos essa brincadeira com ela, porque ela tem, né, conhecimento, ela sabe o verdadeiro sentido da Páscoa, mas a gente gosta de fazer essa brincadeira com ela, né, e enquanto ela quiser, enquanto ela gostar, a gente vai continuar fazendo. Então vocês assistiram aí um pedacinho de como que foi. E a Malu quer aparecer. A Gigi quer mostrar um pouquinho pra vocês do que ela ganhou de Páscoa, né? Que o coelhinho é sempre muito generoso com ela. E ela quer mostrar um pouquinho pra vocês. Eu vou virar a câmera aqui e a gente já mostra.
Pode mostrar, filha. Bom, desculpa que eu tô mascando de chiclete, mas... Gente, hoje foi o dia do açúcar. Eu confesso que eu já comi algumas coisinhas. Umas coisinhas? Algumas coisinhas, sim. Mas tá a maioria aqui. Peguei essa caixa do colinho. Esse pacotinho aqui, ó. Dá até um dinheiro. Que delícia, tem até um dinheiro. Um botão de Nutella. Que delícia. A Malu tá de olho ali, ó. A Malu conseguiu apegar o pé essa semana, aprendeu a pegar os pezinhos, né, Malu? E é só o que ela faz agora. Daí ganhei umas barras, ganhei esse ovo, que inclusive eu já comi um pedaço. Ah, que delícia. E daí ganhei mais um monte de bombom aqui. Que gostoso, filha. Coisa boa, né? Esse ovo. Caiu ali. Deus é bom, né? Generoso. Porque nos deu pessoas amorosas, né? Uhum. Que amam tu e a Mana. Aí a Mana ganhou uns presentinhos também. Ganhou. Vamos pegar os presentinhos dela. Tá. Prontinho. Então, a minha mãe lembrou. Daí aqui tem uns presentinhos que a Malu ganhou. Uhum. E agora ela vai mostrar. O que tu ganhou, Malu? Tudo bem, vou botar com um pouquinho da minha paca. Eu ganhei esses sapatinhos aqui que são muito lindos. Tu ganhou, Malu? Fala agora, Maluzinha, tu já conversa? Eu ganhei esse troço aqui de morder. Um mordedor, um garfo gigante. Já foi todo babado, já foi todo mordido. Eu ganhei esse troço aqui pra eu botar no meu beco, que eu boto. Muito bom. Os pés. E eu ganhei essa linda roupa. Que linda essa roupa. Os presentinhos da Voleta e da Dinda Josi, né? Eu adorei. E a Gigi ganhou já de alguns dindos, ganhou das avós também, mamãe e papai, né, filha? Aham. Coelhinho? Coelhinho, coelhinho, coelhinho. Ah, coelhinho. Olha que quanto bombom. Uhum. Inclusive, tinha uma caixinha que virava jogo. Uma caixinha que virava jogo. Ah, sim, da Oreo, né? Posso mostrar? Pode. É, e aqui a caixinha da Oreo, que vem com várias coisinhas, né? Ai, tudo, todos os produtinhos, né? Deixa eu me mostrar aqui do outro lado o que que vem. Vem todos os coisinhos da Oreo, eu achei um amor essa caixinha. Vou mostrar aqui, ó. Você chutou. E aí vem um joguinho. Ó, eu vou mostrar. Bem legal. As coisas da Oreo, coisinha da Oreo, Oreo. Tudo Oreo, né? Tudo Oreo. E daí vem esse joguinho. O dado vem o dado. Uhum, bem legal. O ângulo tá uma coisa, né? Porque a gente tá escorou o celular no o tripé na almofada. Almofada, fizemos uma gambiarra. Vem mais pra cá, Felipe. Não se mexe muito pra não cair. Ai, as blogueirinhas. Gente, então, só pra encerrar o vlog aqui com vocês. Na verdade, eu quase não gravo vlog porque a nossa rotina é muito doida aqui em casa. Ela é muito, muito corrida, né? A gente trabalha bastante, né? E a gente se envolve muito com a casa e com coisas, né? E vocês viram, a gente tem horta, tem bichinho, tem muita coisa. E então, o vlog é meio complicado de gravar, mas a gente sabe que boa parte dos inscritos acompanham vlogs, gostam de vlogs, então a gente, como a gente tá nessa plataforma gerando conteúdo, tem que ser conteúdo que realmente, né, agregue aí, que traga alguma coisa pra vocês. Posso só falar um negocinho? Uhum. Desculpa a gente ter esquecido de gravar, só que veio minha dinda, veio primo, tia, veio muita gente. E acaba que a gente tem que fazer coisa na casa, e a gente acaba se distraindo e nem percebe que não gravou. É, pior que, gente, acompanho alguns canais já há muitos anos, e às vezes as blogueiras diziam assim... Ai, eu esqueci de gravar, eu esqueci de gravar, desculpa, começava na quinta, e daí continuava lá no domingo, e eu pensava, nossa, que estranho, né? Mas, gente, não tem como, né? É vida real, é rotina de realmente... Mãe de duas, né? Esposa, dona de casa, profissional, então... Mas então tá, pessoal. Quero encerrar esse vlog aqui com vocês, né? Começar e encerrar rapidinho, mas... Eu queria realmente trazer, né? Alguma
mensagem, assim, que agregasse na vida de vocês que acompanham, né, o nosso canal. A gente, quando a pessoa se inscreve, a gente acompanha um pouquinho, né, e o Giovanni, a gente tem conseguido tirar um tempinho pra olhar quem realmente tá se inscrevendo, e o pessoal que tem canal, a gente acompanha também. Então, eu vejo que são pessoas muito família, né, que também gostam desse estilo de vida que a gente leva e tal. Então, a gente fica muito feliz. E eu queria muito acrescentar algo pra vocês, né, em cada vídeo, mesmo que seja uma coisinha muito pequena, porque o tempo da gente tá muito corrido, cada vez mais corrido, e isso é bíblico, né, que o nosso tempo vai diminuir cada vez mais, né, cada vez mais a gente vai trabalhar, e cada vez o nosso dinheiro vai render menos, tudo isso tá na Bíblia, quem lê sabe. Então, se a gente for dispor do nosso tempo, né, pra parar na frente de um celular ou de uma televisão, pra acompanhar alguma coisa, que seja alguma coisa que agregue, né? Então, se vocês forem, né, realmente gastar o tempo de vocês acompanhando o nosso canal, que seja pra tirar alguma mensagem, alguma coisa boa pra vida de vocês. O que eu quero falar hoje é que é uma data muito importante, né, a Páscoa, que lembra, né, a memória da ressurreição de Cristo por nós. Cristo é uma pessoa, foi uma pessoa aqui em terra muito especial, uma pessoa pura, né, com um coração puro, um coração bom, né, 50% homem, 50% Deus, né, que filho de Deus e o próprio Deus. Gente, alguém tá muito irritada com o mordedor, porque ela tá com os dentinhos querendo incomodar ali, então ela quer morder, mas ela também se irrita, porque eu acho que dá muita agonia nela. Mas Cristo, ele morreu por nós numa cruz, né? Ele morreu e ressuscitou, mas a ressurreição dele não pode invalidar o sacrifício que foi feito, né? A gente tem que focar na ressurreição, porque ele vive, o nosso Cristo está vivo ao lado de Deus, né? E vai vir nos buscar, né? Mais cedo ou mais tarde, ele vai vir nos buscar. Olha lá o neném. Olha lá o neném, tá caindo sono, gente. Que nem diz o louvor. O Messias aguardado, ele vem me buscar, mas a igreja será arrebatada num piscar de olhos. Acontecerá. Esqueci, deu um branco. Olha que a gente canta todo dia agora. Mas teve, é isso, pessoal. Culto, né? Teve num culto, é, me apaixonei. Eu não conhecia esse louvor. E aí eu vi recentemente no culto. Mas então é isso, pessoal. E a gente tem que lembrar da ressurreição, mas a gente não pode esquecer do sacrifício. Porque quando a gente acha que tá vivendo uma vida ruim e que tem que viver essa vida ruim pro resto da vida, quando a gente acha que não vai vencer as provações que a vida nos traz, né? Quando a gente acha que não vai vencer algum momento difícil, algum momento de perda, quando a gente acha que aquele vazio no nosso coração não vai ser preenchido, a gente tá invalidando o sacrifício que ele fez lá na cruz. Porque ele morreu lá na cruz para que nós fôssemos salvos, né? Para que nós fôssemos libertos, curados. Deixa a mana, filha. Pode deixar a mana. Para que nós fôssemos curados, né? Para que nós fôssemos perdoados. Aquele pecado que eu e você nem tínhamos cometido ainda já foi perdoado por ele lá na cruz. Então, você precisa entender que você é amado, né? Que tem um Deus que te ama, que tem um Pai que te quer, que te deseja, sabe, perto dele, que quer o melhor pra você, né? Não tem uma receita mágica pra gente ser feliz o resto da vida e não passar por momentos difíceis, mas tem um amigo, né? Tem um Pai presente, um Pai amoroso, que vai estar com a gente em todos os momentos, em todas as situações. Era isso que eu queria falar pra vocês. Não invalidem o sacrifício. Sejam felizes. Entendam que vocês são amados. Que pois vocês não é um precisam chocolate. Sofrer. Não é um coelho que vai te fazer feliz. Que não é um chocolate. Páscoa não é um chocolate. Até numa apresentação da igreja minha fala foi mais ou menos assim. Então é isso, pessoal. Obrigada por assistirem essa família muito maluquinha. Que aprendizes de youtubers.
né? Que você e sua família, né? Se você porventura mora sozinho ou se você tá longe dos seus familiares, que você mesmo assim possa se sentir acompanhado. Pois tem um pai. Mesmo que você não tenha um pai que, tipo, é seu pai mesmo. Biológico. Biológico. Você tem um pai lá. Tem um pai lá no céu. E que em momento algum ele vai te deixar sozinho, né? Basta você fechar os olhos, concentrar nele, né? Levar o seu coração, o seu pensamento pra ele. Que ele vai suprir todas as suas necessidades, né? Vai preencher todo o vazio que você possa estar sentindo. E essa é a mensagem de hoje. Obrigada por nos acompanharem. Não esqueçam de curtir. Tem que curtir. Curte. Curte muito da live. Se inscreve no canal, né? Até pra gente tem que poder... Se inscrever. Até pra gente poder conhecer vocês também, né? Que daí a gente consegue, quando você faz a inscrição pública, a gente consegue acompanhar você, ver quem você é. Maluzinha, que feio. E daí depois que você clica em se inscrever, tem um sininho. Pra você não perder nenhum vídeo desse canal. Se inscreve no canal pra gente conhecer vocês. Ativem o sininho pra poder receber a notificação quando sair vídeo, porque... Ainda não consigo ter uma frequência exata pra dizer pra vocês toda terça, toda quinta, todo sábado. Porque ainda é não conseguimos. Corrido. Porque é muito corrida a nossa vida. Mas a gente vai, né, aos poucos a gente vai se organizando, se adaptando à plataforma. Pessoal, fiquem na paz, que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Compartilha, eu vou lá dar uma atenção pra essa criança. Oi, essa pessoal, é a criança que não ganhou bem? Chocolate. Ela tá brava porque ela não ganhou chocolate. Eu ganhei sua roupa. Beijo. Fiquem na paz. Tchau. Tchau.